Salve galerinha do YouTube! Vamos continuar aqui com o Pascalzinho. A gente vai estar aprendendo a gerar números aleatórios, né? Fazer sorteio com a função random. Aqui eu vou criar uma variável para isso. Vou chamar ela de RND, vai ser de tipo inteira, né? Vai guardar números inteiros. E aqui no início do nosso programinha eu vou dizer que ela vai receber o que vier da função random. Entre parênteses aqui a gente coloca o limite de o valor que a gente quer que exiba, né? Ela trabalha com números inteiros, então o resultado dela vai ser entre 0 e 9. Na programação a gente começa com 0, né? Ele é um com 1. Isso a gente pode editar também. E eu vou pedir para exibir para a gente ali o resultado. A gente girou o número 2, 3, 1 e assim por diante. Se eu quiser um número maior, é só colocar ali, ó, 100. Deu 85, 3 e assim por diante. É bem simples, né, de entender. Então a linha é bem simples, é para mostrar mesmo. Agora eu vou criar uma outra variável, chamar ela de i. A gente vai utilizar o laço for novamente. E aqui ele vai iniciar com 0 e vai contar aí até 10. Aqui eu vou gerar 10 números aleatórios entre 0 e 9. Vou colocar aqui o begin end, né? Vamos colar a função random para dois resultados. A gente tem que pôr o begin end. Vamos testar. Gerou para mim 10 números aleatórios. Vou testar de novo. É, o número mínimo é o 0, o número máximo é o 9. Bom, se eu quiser incluir o 10 ali, colocar de 1 até 10, é só adicionar mais um, né? Um número aleatório mais um. Eu vou ter os valores entre 1 e 10. E simples de entender, né? É uma coisa bem rapidinha. Se eu quiser também, eu posso colocar aqui no write lane. A gente coloca, adiciona mais um e ele vai fazer a mesma coisa ali. Vai gerar números entre 1 e 10. A gente vai estar utilizando isso aí também no nosso joguinho. Espero que o pessoal tenha gostado, entendido aí. Essa aula foi bem rapidinha. E até a próxima aí, galera. Inscrevam-se no canal.